verdade, bora ver. São três trailers. Tem dois do Fortnite que eu nem jogo, mas vamos ver só pra foda-se. E tem um do There Is No Light que lançou. Vamos ver o que, que vai ter no Fortnite me hoje. Diz que teve algum avanço. Orcs? Já perdemos muito da ilha pra aquele cromo. Pelo comportamento dessa amostra, não me surpreende. Nunca vi uma citocinese tão acelerada. Uma citocinese? Tô começando a achar que isso vai dar ruim. Sai daqui! Caralho, isso daí é a raiva do Divertidamente? Foda. Sai daqui! Né? Tava com a cabeça pegando fogo. Caralho, é o cara do exterminador. Ai, que susto! Não vai acabar assim. Calma aí, gente, que eu tô vendo um negócio aqui. Nossa, isso daí é bonito. O que é isso aqui? Calma aí, gente, me dá um minuto, só vendo um negócio aqui. Só um minuto, só um minuto. Só um minuto, só um minuto. Só um minuto, só um minuto. Olha o copo do Hércules, gente. Que bonito. Um vaso do Hércules. Ó, a Hidra. Bonito, né? Olha o Mickey, gente. Nossa, esse Mickey aqui tá velho, né? Tá cinza. Tá com cabelo grisalho. Enfim, chat, voltando à programação normal. Cadê o Narga? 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 Essas paredes aí, levantante. Deixa o remei aí. Integridade comprometida. São as Mimic Tear do Elden Ring? Ah! Mentira! Não duvido, mano. Que é foda, né? Tem um jeito de resolver isso. Alarma realidade 659. Mentira, que ela vai pra outra realidade, mano. Caralho, tem até a Mulher Aranha! Nossa, velho, na moral, mano. Tô entendendo é nada, velho. Chat, tem a Mulher Aranha, mano. Chat, trailer do passe de batalha. Vamos ver o passe de batalha, mano. É a Gwen Aranha? Olha ela aí! Tem que ver mim que é essa aí. Esse passe tá muito bom. É, cara. Ah, não jogo nesse jogo mais, então. Para isso! Certeza que o Alan vai jogar essa temporada? Não, vou. Nossa, tem a Hatsune Miku! Eu vou. Calma! Eles viraram uma gosma. Caralho, atravessa a parede. Ô, da hora atravessar a parede. Caralho, tem arminha de cola. Copiaram Splatoon. Caralho, é verdade, né? Splatoon, eles entram na tinta, né, mano? Cara, às vezes dá vontade de jogar Fortnite, mas depois eu lembro que... Mó preguiça, mano. Vou mentir. Muita preguiça, velho. Tem mais o que fazer, né? Combina com o Patri um dia? Uma partidinha com o Patri? Foda que eu não tenho Fortnite nem instalado, mano, no meu PC, mano. Mó preguiça. There Is No Light. Esse jogo parece ser legal, mano. Já lançou ou lança hoje? Acho que lançou hoje, né? Eu joguei hoje, é meio aleatório. Ah, é, Hulk? Puta, se o Hulk falou que é meio aleatório, então eu não vou nem abrir esse jogo, mano. Né? Então é meia bomba? Não disse que é ruim. Ah, mas também não disse que é bom, né? Pense nisso. Hã? Não é algo a se pensar? É algo a se pensar, né?
Porque se fosse bom, você ia ter falado, puta, é bom pra caralho, mas você escolheu as palavras, é meio aleatório, então já pegou, né? Já pegou ali, né? Pois é, mano.